E aí galera WakeTech, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos mais uma vez ao seu canal de tecnologia, ao canal WakeTech. Para você que não me conhece, meu nome é Rafael Assis, trago aqui para vocês semanalmente diversos produtos da área de tecnologia e hoje eu trago aí uma super TV da LG. Ela que é uma TV de entrada logo no mercado 4K, com HDR embutido, tem diversas funções sensacionais. Vou inclusive ler para vocês aqui, o modelo dela é a 43UN731C0SC. Ela já tem aí diversos recursos bacanas para você que quer uma TV e não quer desembolsar muito dinheiro. Ela está na versão aqui 43 polegadas, mas ela também tem outras versões acima dela que eu vou estar citando para vocês aí em todo o vídeo. Hoje eu vou fazer a análise dela completo e vou dizer para vocês exatamente o que é que eu gostei e o que é que eu não gostei desse modelo aqui. Se você gosta do nosso conteúdo, mas não é inscrito aqui no nosso canal, dá aquela ajuda pra gente, galera, dá aquela força, se inscreve aí no nosso canal e ativa o sininho de notificações. Eu tenho certeza que você vai receber em primeiríssima mão todas as nossas novidades e vai adorar tudo que acontece por aqui semanalmente. Então vamos aí para o nosso unboxing, análise completa da nossa TV 4K da LG. Agora, depois desse rápido unboxing que vocês acabaram de ver, vou falar sobre algumas características dessa televisão da LG para você ver exatamente o que ela consegue te entregar de qualidade e também tirar essa certeza aí se essa é a TV ideal para você ou não. Ela faz parte dos lançamentos da LG aí de 2020. Essa TV ela já vem equipada com diversas funções que até então eram mais comuns de encontrar nos modelos mais avançados, como inteligência artificial e comando de voz, por exemplo. Sendo o modelo de entrada da marca LG com um ótimo custo-benefício, a Smart TV LG 43UN731 é uma boa opção para quem procura uma TV completa, já que traz inteligência artificial, comando de voz e alguns recursos bem bacanas como o Filmmaker Mode. No quesito de design, essa TV apresenta um acabamento bem simples, galera, apesar de não ser uma das mais finas do segmento. Há duas bases nas laterais em formato de V para sustentar o painel do rack, mas se preferir, você pode encaixar ela diretamente na parede ou no painel. Mas lembramos que você precisará comprar esses tipos de suporte à parte. Essa TV, galera, também não dispõe de canaletas para ocultar os fios e que pode incomodar um pouco aí os mais exigentes que costumam valorizar um visual mais clean. Uma das vantagens desse modelo, inclusive, é a quantidade de tamanhos que ela oferece. Ela tem aí de 43 polegadas, 50, 55 e 65 polegadas. E em todos os modelos, um ótimo custo-benefício. Relacionado ao design dessa televisão, é importante frisar que apesar dela ser uma TV moderna e das últimas que foram lançadas, ela ainda possui um corpo totalmente em plástico, tem basicamente uma simulação como se fosse um aço escovado na frente. Porém, galera, se for realmente uma questão determinante para você a situação do designer, talvez ela não seja tão favorável no quesito das bordas, tá? Aí o pessoal pode falar, ah, mas é uma TV de entrada. Sim, é uma TV de entrada, mas nós temos outras TVs de entrada no mercado de outras marcas que já não possuem quase borda nenhuma. Então, se isso for um fator determinante para você, pode ser um ponto fraco nessa televisão também. A Smart TV LG 4K com resolução de 3840 por 2160 pixels consegue exibir qualquer conteúdo gravado em baixa resolução com qualidade próxima a Ultra HD, graças ao recurso chamado Upscaling, que inclusive faz parte da maioria dos modelos presentes no mercado com resolução 4K. Com processador quad-core 4K, é possível remover imperfeições e ruídos da imagem a fim de reproduzir cores bem vivas, com contraste intenso e bom nível de brilho, o que resulta em uma paisagem de altíssima nitidez e realismo. Essa TV LG é compatível com os principais formatos de HDR, como HDR10 Pro e HLG Pro, responsáveis por entregar cenas com melhor definição, projetada nos mínimos detalhes. Com o Filmmaker Mode, o recurso de suavização de movimento é desligado automaticamente, a fim de transmitir o conteúdo com o mesmo padrão de filmagem utilizado por estudos cinematográficos de origem. E galera, para quem pretende adquirir uma TV para jogar, esse modelo pode ser uma ótima opção para quem procura em modelos com melhor custo-benefício. Segundo a LG, ela tem um tempo de resposta em relação ao joystick que é bem baixo. Aqui é totalmente possível jogar sem engasgos, travamentos ou atraso na exibição dos comandos.
Além disso, a sua plataforma webOS é uma das mais fluidas de mercado, e mesmo com a taxa de atualização nativa de apenas 60 Hz, ele promete proporcionar uma transmissão competente, até mesmo no momento de reproduzir cenas de ação, que particularmente costuma exigir mais do processador de imagem. Galera, um outro fator que eu acho que pode influenciar muito na situação da sua escolha nessa TV pode ser relacionado ao controle que vem nela. Nessa versão de 43 polegadas, ela não conta com aquele controle Smart Magic que simula aí o mouse na televisão e que facilita muito a digitação e escolha de aplicativos, enfim. Fica um sistema muito mais fluido do que esse controle comum. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês da utilização dele, para a gente digitar um pouquinho lento. Então, essa experiência aqui não ficou tão favorável nessa televisão, mas ainda assim é um ótimo dispositivo. Ela é compatível com o controle Smart Magic, que você pode estar comprando aí separadamente, e com certeza vai te proporcionar uma experiência muito melhor com esse dispositivo aqui. O sistema operacional dessa TV 4K é o webOS, que é um dos mais elogiados do segmento, pois o seu software tem como característica rapidez e bom funcionamento. Sua interface é super leve, intuitiva e fácil de navegar, até mesmo para quem não demonstra ter intimidade com o mundo online vai encontrar na LG Store diversos aplicativos sem a menor dificuldade. A plataforma conta com uma série de aplicativos para download, inclusive traz os serviços de streaming mais procurados como YouTube, Netflix, Disney+, Amazon Prime, Facebook Watch, Twitch, Apple TV, HBO Go, entre outros. Mesmo se tratando de uma TV básica, ela traz um bom número de entradas, com três portas HDMI, sendo um deles tecnologia ARC para plugar o console ou a som de bar, por exemplo, e duas portas USB para pendrives ou HD externos. Ela ainda conta com entrada para antena e uma saída digital ótica. Para acessar a internet via cabo, ela tem uma entrada RJ45. E para a conexão sem fio, galera, é só ativar o Wi-Fi, que é dual band 2,4 e 5 GHz, que garante rede de maior alcance e velocidade. Galera, já relacionado às portas HDMI e portas USB desse dispositivo, obviamente que ela não é uma TV super premium da LG, então ela não vai vir aí com muitos recursos. Porém, é importante citar que nós temos inclusive TVs no mercado que são de entrada, TVs de outras marcas, que já vem com mais de 3 entradas HDMI e mais de 2 USBs, e contando aí com no mínimo 3 a 4 portas HDMI, todas com tecnologia ARC, o que pode ser interessante para você no momento da compra, caso você venha utilizar essa TV com muitos dispositivos HDMI conectado nela, que dependam realmente dessa tecnologia ARC aí. Já pensou em ligar o seu robô aspirador ou as lâmpadas sem precisar sair do sofá? Com essa TV LG isso é possível. Além disso, o celular, tanto Android quanto iOS, é capaz de desempenhar a mesma função do controle remoto inteligente Smart Magic através do aplicativo ThinkCare da LG. Disponível aí para baixar gratuitamente, e para os usuários de iPhone, ela traz suporte ao Apple AirPlay e Apple HomeKit, sendo possível conversar com a Siri, assistente virtual da Apple. Relacionado ao áudio que eu encontrei nessa TV LG, galera, ele é Ultra Surround de 2.0 canais com 10 watts de potência em cada caixinha, que funciona realmente muito bem em espaços pequenos e consegue reproduzir um som de qualidade. Mas se ainda assim não for o suficiente, tem a possibilidade aí de adicionar um som de bar, por exemplo, ou um home theater. Para melhorar o sistema sonoro, inclusive, essa TV utiliza da inteligência artificial para neutralizar ruídos e entregar um áudio limpo e bem imersivo. Eu acredito que essa televisão, apesar de ser uma TV de entrada da LG e ser realmente um custo-benefício, já tem pontos fortíssimos para vocês que querem ter uma TV de altíssima qualidade, gastando um pouco menos. Ela vai ter aí muitos aplicativos da atualidade, vai ter absolutamente tudo que você precisa, se for para IPTV, YouTube, Netflix, enfim, tem tudo nessa televisão, e o preço dela realmente é bem convidativo, principalmente pelo que ele entrega para a gente. E aí, galera, o que vocês acharam do nosso unboxing e análise dessa televisão LG que eu acabei de fazer para vocês? Para mim, essa é uma ótima televisão, ela entrega muita coisa bacana, tem realmente alguns pontos desfavoráveis, mas também tem muitos pontos a favor que fazem dessa televisão ser aí um diferencial no mercado. Se você gosta do nosso conteúdo, mas não é inscrito por aqui, dá uma força pra gente, galera, se inscreve no nosso canal, ative aí o sininho de notificações, você vai ficar por dentro de todas as novidades que eu trago aqui semanalmente para vocês. Vejo vocês então no próximo vídeo, hein? Até mais!